aqui. Persiste essa paralisação aí, continua a paralisação, me preocupa muito essa paralisação. Ontem teve protesto lá em Sumaré. Felipe Pereira está comigo, é? Felipe Pereira está comigo, porque ontem teve protesto lá em Sumaré. Os guardas municipais, os bombeiros, cruzaram os braços contra uma mudança na jornada de trabalho. Felipe está comigo aí, ô Rafa? Felipe está comigo? Ô Felipe Pereira, continua essa paralisação. Deixa eu ver o Felipe aqui. Continua essa paralisação lá em Sumaré, Felipe? Olha, Rodrigo, essa paralisação que a gente acompanhou, inclusive vai ver daqui a pouco na reportagem, durou apenas um dia. Mas os servidores ainda estão reclamando sobre a mudança na jornada do horário de trabalho, sobre a mudança da jornada de trabalho, melhor dizendo. Agora, são os mesmos trabalhadores, Felipe, que reclamam da falta de estrutura. Nós já mostramos, inclusive, aqui, né, os bombeiros, que são bombeiros municipais lá de Sumaré, reclamando da falta de estrutura, de uma atenção maior, do município em relação ao trabalho deles. Vamos ver a reportagem? Uma paralisação que me preocupou muito. Tomara que isso não evolua para uma greve, né? Deixa eu ver. Olho na notícia. Cerca de 120 guardas municipais e bombeiros de Sumaré cruzaram os braços. A revogação de um decreto que modificava o regime de trabalho desses servidores motivou a paralisação. O decreto que foi revogado recentemente, ele previa uma jornada de 200 horas, sendo que 160 horas seriam efetivamente laboradas e 40 horas seriam em descanso semanal remunerado. Agora os trabalhadores reclamam que vão trabalhar 3 plantões a mais e vão continuar ganhando o mesmo valor. A nossa jornada excedente, ela era paga a 100%, hoje caiu para 50%. Os domingos, mesmo que na escala normal nós tínhamos 50%, eles não vão pagar mais o domingo de forma alguma, não existe mais remuneração extraordinária no domingo. A paralisação é por tempo indeterminado. A prefeitura até tentou negociar com os trabalhadores, mas os guardas e os bombeiros queriam que o diretor dos sindicatos acompanhassem. Porém, a administração não reconhece a diretoria do sindicato como representante oficial dos servidores. O município entende que qualquer movimento grevista referente à matéria hora discutida não é legítimo. Nós estamos totalmente regulamentados, nós estamos totalmente efetivo nossa diretoria, mas isso é uma estratégia usada pela administração, não sei o porquê. É muito mais fácil tentar sanar o problema do que ficar discutindo legitimidade de quem é. Hoje a população ficou sem nenhum atendimento. Os guardas e os bombeiros ficaram concentrados na frente do Paço Municipal. É, isso na verdade aconteceu ontem, né, lá em Sumaré. Hoje o Felipe Pereira está me dizendo aqui que a paralisação já foi suspensa, agora a reivindicação continua, né, Felipe? Na verdade, não foi feita nenhuma manifestação, como aconteceu no Paço Municipal aí em Sumaré, lá para tentar negociar, algum tipo de negociação, mas a greve ainda continua, viu, Rodrigo? Os servidores, os guardas municipais ainda pedem que esse decreto volte, né, que a jornada de trabalho volte a ser antiga. Então, a reivindicação continua, a greve está mantida em Sumaré. Bom, Felipe Pereira falando ao vivo aqui no nosso Brasil, gente, para Campinas e região. Vem comigo aqui. Eu estou muito preocupado com a violência na cidade de Piracicaba. Já ao longo, né, desses últimos meses, a gente tem falado aqui de atentados contra as forças de segurança, tem falado dos atentados contra prédios públicos que também aconteceram. A violência se intensificou em uma área que é dominada pelo tráfico de drogas, por facção criminosa. Isso tudo coloca o quê? O cidadão de bem na mira da guerra, né, entre o Estado e o criminoso. De um lado a força do bem tentando combater o crime, do outro lado o crime tentando resistir ao cumprimento da lei. E aí, meu camarada, no meio está o cidadão de bem que pode perder a sua vida. Mais um atentado foi registrado, nós mostramos as imagens ontem, né? E a polícia ainda tenta esclarecer essa onda de violência registrada na cidade de Piracicaba com a morte de um guarda municipal. Nós vamos mostrar de novo a imagem, foi brutal, gente, foi brutal. É uma covardia sem tamanho. Além do guarda municipal, uma outra pessoa